final dos anos 60, né? Início dos anos 70, a gente, todos nós, né, convivemos com a censura, né? Nós tínhamos censura no jornal, nós tínhamos censura em tudo, e censura nos espetáculos, evidentemente. E aí vinha aquela coisa de você fazer passar aquilo que você queria, né, apesar da censura, né? Tanto que aqui tinha uma figura mítica, não sei se eu falo, porque ela ainda existe, está aí viva. Era uma censora, na verdade era uma mulher, a Dora Celeste. Ela vinha assistir o espetáculo e autorizava: olha, tira aquela frase que está assim, que não está bom. Tudo bem, a gente tirava. No dia da apresentação estava um outro espetáculo, né? Que não era o espetáculo que ela assistiu, obviamente. Quando ia no palco, ela queria morrer porque era outro, entendeu? Aí ela cortava e dizia que ia impedir e aquelas coisas todas, e eles burlavam mesmo, faziam o diabo, né? E o Carlos nisso dava maior força nessa historiada toda. Durante o período do regime militar, foi a grande musa inspiradora, né, para muitos grupos de teatro amador, né, que, de uma forma ou de outra, conseguiam passar para a plateia algumas verdades do que estava acontecendo, algumas mensagens, o que já o teatro profissional não tinha as condições de passar, porque a censura, de uma certa forma, o aparato policial, ele não chegava a todas as cidades, né? Mas nesse período nós tivemos grandes espetáculos aí de confronto. Se você for ver a história do Teatro Amador de São Paulo, você vai ver que ele foi mais censurado até que o próprio teatro profissional. Só que daí o engajamento era muito mais político, os grupos se juntaram muito mais politicamente, tinha uma unidade política de movimento, porque a gente tinha um inimigo em comum, que era a censura, que era a ditadura. Por exemplo, eu tive um espetáculo que estava pronto, proibido, que foi o texto do Jorge Andrade, né, sobre aquela construção do Rio de Janeiro, a invasão. E foram dificultados nos anos 70. E evidentemente repressões, repressões de emprego, aquelas coisas, as pessoas foram deixando de fazer, né? Caíram em cima do Carlos Pinto, chamaram ele de amigo de teatro amador, tiraram o Carlos Pinto do Festa e enterraram o Festa, enterraram a Federação. As pessoas que substituíram o Carlos foram pessoas para fechar a Federação. E todos proibiram tudo, né? Texto, a encenação, as músicas. Aí nós resolvemos, na época, fazer uma sessão fechada no local de ensaio nosso, só para a família do elenco, pelo menos. Daí eu não sei como é que eles descobriram. No dia seguinte eu fui devidamente conduzido a um hotel do sistema, né? Passaram pelo Festa atores e diretores, autores da maior importância. Nós temos, lógico, Plínio Marcos, Sofredini, etc., são pessoas de uma importância reconhecida, né, nacionalmente e internacionalmente. Nós temos um Jonas Mello, que saiu daqui, que não é tão falado, porque não está muito na mídia, o falecido Serafim Gonzalez. A Jandira Martini, o Neila Torraca, o Sofredini, a Eliana Rocha. Mas tem os santistas que ficaram, como a Neide Veneziano, por exemplo, que é reconhecidamente, ela tem sua formação de atriz e hoje é doutora em teatro, em direção teatral também, é uma excelente diretora de teatro e é doutora em teatro brasileiro. Quer dizer, nós tivemos dramaturgos, atores, diretores, cenógrafos, figurinistas da maior importância para o teatro nacional. Não foi só um celeiro de atores, foi um celeiro de técnicos também. Nós temos, por exemplo, Walter Rodrigues, Wilson Geraldo, são pessoas que se concentraram na cidade, Nélio Mendes, que se concentraram aqui na cidade de Santos, até abandonando, às vezes,
o trabalho fora da cidade, deixando de fazer lá e voltando, retornando para a cidade, que são de uma importância fundamental para o nosso desenvolvimento teatral. E passou pelo Amador, saiu do Amador, o Serrone, o Roberto Aduim, né? E passavam por aqui, né? E teve a figura dos dirigentes. O Carlos era ator, Carlos Pinto. E era um diretor de teatro e diretor de grupo. Nessa fase, o Tava Correia. É o Cláudio Mamberti, o Sérgio Mamberti, hoje já no Ministério da Cultura. São pessoas que de uma importância muito grande no desenvolvimento teatral do nosso país. É bem, o Plínio, ele aparece em 59, né? Aparece em 59 como autor de teatro, com o Barrela, né? Que fazem uma sessão especial até no segundo Festival Nacional de Teatro Estudantes, que o Pascoal organizou em Santos. De uma importância fundamental, porque o Plínio serviu de norte para muita gente dentro do teatro da cidade de Santos e no Brasil. A mim, então, é indescritível o que ele foi importante na minha vida. Eu realmente conceituo o Plínio como um irmão, né? E esse irmão me deu um norte muito grande com relação ao comportamento, de respeito, de coerência na vida artística. E talvez tivesse até uma rua para mim, eu falei, você é para morto, rapaz, ficou louco. Mas você não se sente orgulhoso com essas homenagens? Não se sente orgulhoso com essas homenagens? Eu fico constrangido, porque Santos é uma cidade de grandes artistas. E, de repente, você ser o único a receber uma homenagem dessa é meio constrangedor, eu fico meio constrangido. Claro que foi uma bondade do companheiro aqui, mas é verdade que isto deixa a gente encabulado.